Alô? Foi numa ligação que você me atendeu. Foi numa ligação que você me surpreendeu. Alô? Alô? Quem tá aí do outro lado? Do outro lado tem um coração apaixonado que através da ligação bate acelerado. Alô? Alô? Deixa eu ser seu namorado. E assim começou o propósito de Deus. A nossa história foi Ele quem escreveu. E foi assim, e foi assim. Entre você e eu. Pode acontecer em qualquer lugar. De dia ou de noite alguém vai te amar. Confia em Deus. Que pode acontecer de a qualquer momento alguém te ligar. Que você me atendeu. Foi numa ligação que você me surpreendeu. Alô? Alô? Quem tá aí do outro lado? Do outro lado tem um coração apaixonado que através da ligação bate acelerado. Alô? Alô? Deixa eu ser seu namorado. E assim começou te ligar.